Caraca, que bosta, cara. Agora eu tô de castigo. Eu nem acredito que minha mãe mudou de... filho! Ô, mãe! Você nem deixa eu falar sozinho, mas você fica toda hora interrompendo. Fala o que você quer, depois eu paro de falar com você e vou pro meu quarto e fico quieto lá. Ô, mãe, desculpa, mãe. Não olha, mãe, não olha. Quem fez isso com você? Mãe, eu que fiz, mãe. O Kleber, meu amigo, lembra? A gente fez uma aposta de quem ganhasse... quem perdesse... Tinha que correr de cueca rosa na cidade, no meio de todo mundo. Na cidade? É ali, ó. Fala, galera! Ai, meu Deus do céu. Ali, ó. Ai, meu Deus, que vergonha. Ah, vergonha por quê, mãe? Eu que passei a vergonha. Você só ficou aqui em casa fazendo seu bacon. É. Quer saber? Você vai ficar de castigo. Eu vou ficar de castigo, mãe? Ai. Não vou nada, eu não fiz nada, mãe. Vai. Mãe, vai pro seu quarto agora. Eu quero saber. Não quero saber. Vai, vai, mãe, vai. Mãe, se eu tivesse chegado em casa e você não tivesse aqui olhando, eu ia ter chegado, subido, botado minha roupa e descido e você não ia ter falado nada, mãe. É, mas eu vi. Vai. Ah, mãe. Vai. Desculpa, mãe. Tá, vou pensar no seu caso. Eu mas não vai vou ficar, fazer vai. De novo, não. O castigo vai demorar quanto tempo? Um mês. Um mês? Não, se quiser, pode ser um ano. Ô, mãe. Vem cá. Por que a gente não pode subir lá no sótão? Não. É pra você ficar aqui. Não é pra ir lá pra cima. Você já foi lá em cima? Ah, mãe! Não, sai daí! Você já foi lá em cima, mãe? Já, e é porque é muito bagunçado lá. Não dá nem pra entrar lá direito. Não dá nem pra entrar lá direito. Ah, eu tô sabendo que é bagunçado, mãe. É bagunçado de monstro. Aonde? Lá em cima, eu aposto que lá tem uns fantasmas e uns monstros muito loucos, tipo uns Frankenstein da vida, assim. Tem nada lá não, meu Deus do céu. O que você tá fazendo? Oh. Você tá com sono? Mãe, você tem... Ai, não, mãe, larga essa com a 47, mãe, larga... Então vai pro seu quarto. Mãe, tu é muito burra, não sabe nem atirar, mãe. Mãe! Nossa, ainda bem que é dia que? Soft. Caraca, tô no meu quarto já, mãe. Caraca, eu vou ter que botar o Erineu em algum lugar. Eu vou pendurar ele aqui na parede, ele vai ficar... Não, aqui... Não, aqui também não. Eu vou... Onde é que eu posso botar o Erineu? Ô, filho! Mãe! Vem cá. Mãe! Mãe, que castigo é esse, mãe? Mãe! Que castigo é esse? Que você bota coisa de madeira pra mim não poder sair do meu quarto? Ué, não pode mais não? Claro que não, mãe! Senão eu vou quebrar o vidro da sua casa! Caraca! Eu vou botar o Erineu aqui no lugar do meu relógio. O relógio só serve pra me acordar pra mim ir pra aula. Mas eu não tô nem afim de ir. Boa! Prontinho, agora eu vou quebrar essa... Ainda bem que essa parede é de forro. Vou botar aqui. Pronto! Ainda ficou um ar aqui, ó. Ficou mais refrescado o meu quarto. É mó pequeno esse quarto. Ô, mãe! Ô, mãe! Ei. Filha da mãe. O quê? Nada, vem cá. Por que que você tá me prendendo ali? Porque você tá muito mal educado. Não tô mal educado, mãe. Eu só saí correndo pelado assim... Falando nisso, tá mó frio, vou ter que trocar de roupa. Olha só o que eu fiz ali no meu forro do meu quarto. Olha só, eu botei o despertador ali, ó. Agora ficou mais refrescante, olha lá. Gostou? Ó, tem como eu pegar isso aqui também, ó? Cadê? Aqui, ó. Essa madeira. Aí eu coloco aqui, ó. Pera, e não dá. Não dá pra colocar aqui, não. Ah, que porcaria, mãe. Mãe! Mãe! Mãe!
Ah, dane-se minha mãe também. Eu vou. Passou por mim 10 vezes. Cadê você, mãe? Desce a escada. Sobe a escada. Nossa, mãe! Caraca, você se escondeu aqui! Nossa, que da hora! Vamos brincar de pique-esconde! Então tá bom. Mas eu não tava de castigo? Ei, mas você tá aqui do castigo! Beleza. Ô, mãe! Eu vou botar esse negócio... Ai! Pera aí. Eu vou botar aqui, ó. Pera aí. Aqui. Pronto. Agora ficou mais legal o meu quarto, ó. Tem um despertador aqui embutido na parede. Beleza. Ah, vamos brincar de... Apesar que pique-esconde não vai ser legal, não. Porque tu é minha mãe. É mó chato brincar com a mãe. Ela vai ficar toda hora mexendo na máquina de lavar dela. Toma aqui. Pera aí, meu filho. Tem que lavar a roupa aí. Vamos botar esse pedaço de madeira aqui. Ô, mãe, eu posso ir lá pra fora brincar com o Kleber? Não. Tá bom, vou ficar lá no meu quarto então. Personalizando meu quarto. Na verdade, eu vou trocar de roupa. Beleza, vou trocar de roupa aqui. Beleza, agora eu tô com a minha roupa normal de novo. Com o meu jaleco branco muito irado. Beleza. Mãe! Que? Agora eu tô com a minha roupa preferida. Qual? A do jaleco que você conhece. Eu sempre tô com ela, mãe. Ah, é. Verdade. É um manto royal. Muito maneiro. Caraca, como é que tá o dia lá fora? Passei mó vergonha. Nossa, tá frio. Tem alguma coisa no fogão. Pronto, tá lavando. Tá lavando a roupa, mãe? Ô, mãe, me ensina a lavar a roupa. Nossa, meu Deus, que milagre. Que milagre. Eu vou estar aqui fora agradecer. Vai agradecer por quê, mãe? Por que você tá indo aí fora? Você nunca quis fazer nada pra mim. Ah! Ô, mãe! Que? Mas eu, agora eu quero passar a ser um filho muito bom. Jura? Deixa aqui, mãe. Deixa aqui a pedra de madeira pra gente ter de lembrança. Deixa aqui, ó. Vai ficar legal. Aqui, ó. Mãe! O privado tá entupido. Não tá entupida nada, mãe. Me dá aqui. Deixa, vamos deixar aqui, ó. Vai ficar mó legal. Pronto. Mãe! Mãe! Minha mãe tá tomando banho de roupa! Ai, ai! Caraca, que bosta, cara! Agora eu tô de castigo! Eu nem acredito que minha mãe... Ô, filho! Ô, mãe! Você nem deixa eu falar sozinho, mas você fica toda hora interrompendo! Fala o que você quer e depois eu paro de falar com você e vou pro meu quarto e fico quieto lá! Bom, se você fazer as tarefas de casa, você sai do castigo! Sério? Você fazer. Caraca, eu vou ter que fazer as tarefas. Eu vou fazer as tarefas de casa, mãe. Eu vou fazer todas. Limpa a casa toda. Que eu vou ali no supermercado comprar comida. Quando eu voltar, eu quero ver se essa casa vai ter limpo. Se tiver, aí você sai do castigo. Tá bom, mas a casa já tá limpinha. Então... Tá não, tá suja. Tá suja desde quando, mãe? Mas eu prometo que eu vou... Ó, tem uma sujeirinha aqui, ó. Eu prometo que eu vou limpar. A casa vai continuar limpa, beleza? Tá bom. Ó, então fica esse celular aqui, ó. É muito... Ó, é caro, viu? Custou 10 reais, é muito caro. Escuta o que eu tô falando. Ô, mãe, isso aqui é um Nokia! Que bosta! Ah, mas tá bom. Eu fico com ele, eu sou um garoto bom. Ó, o contato, tem um contato aí, tá escrito assim, ó. Mamãe linda, linda demais. Aí você liga pra essa, tá bom? Tá, mamãe linda, linda. Tá, eu vou ligar qualquer coisa. Aqui, quando você estiver quase chegando, me liga, tá? Bom, tchau. Tchau, mãe. Vai com Deus. Leva uma sombrinha aí, porque tá chovendo pra cacete. Ah, vou na chuva mesmo. Tchau. Tchau. Minha mãe é muito retardada. Caraca. Beleza, eu vou poder ficar jogando o joguinho da cobrinha enquanto minha mãe tá no supermercado. Ai, ai. Que pena que eu tô de castigo, velho. Mas beleza, não dá nada. É só manter a casa limpa e fazer as tarefas de casa que vai ficar tudo bem. Caraca! Esse joguinho é muito maneiro. Ah, minha mãe tá me ligando. Alô, mãe? Filho. Oi. Ó, tô chegando em casa, tá bom? Você tá tudo limpo aí? Tá tudo limpo, mãe. Eu nem mexi em nada, tá? Eu tô duas quadras de casa, tá bom? Beleza. Vem com Deus. Tchau. Beijo. Caraca,
Ainda bem que foi uma tempestade. Meu Deus do céu!